WP Minibus apresenta Caio Apache VIP 5. Ônibus aí fabricado na escala 1x32. Material, papelão Paraná 2mm. A pintura adesivo vinil e as rodas em resina que giram livremente. Miniatura com prefixo 16.234, representando a linha 504, terminal de Itacibá, via reta da Penha. Ônibus aí com todos os detalhes para vocês. Os detalhes no teto em relevo, ar-condicionado bem grandão. Ônibus aí na escala 1x32, na média de 40 centímetros. Fabricamos o seu modelo, miniatura indicada aí para colecionadores, busólogos, para quem gosta de miniaturas, para decoração, enfeite, maquete e tudo mais. Interessados aí, é só chamar no nosso zap, no nosso canal, no Facebook, Instagram, WP Minibus.